Você certamente já viu esse tipo de cara. Vem de longe, acho que eu sou um hétero top, né? Aquele cara padrão. Sou hétero e eu me considero top. Esse é o homem que veste camisa polo enquanto bebe uma breja artesanal no copo Stanley. Que curte Fórmula 1, joga beach tênis e usa esse coletinho. Esse cara, ele não tem amigos, ele tem parças, ele tem brothers. Todo ano a edição do BBB tem pelo menos uns 3 exemplares dessa espécie. Essa é a versão do Homo sapiens que recebeu o nome de hétero top. Sim, é dele que eu vou falar hoje. E a gente vai tentar entender. Dá pra ser hétero top do bem? Eu jogo beat tênis e faço harmonização. Posto meu Apple pra dar uma de ricão. Hétero top é obviamente o homem cisgênero, branco, é o famoso boy padrão. Aqui no canal das Minas, a gente sempre fala de diversidade. Aliás, se você chegou agora, aproveita e se inscreve, porque tem vídeo novo toda semana. Mas hoje eu não vou falar de diversidade, não. Eu vou falar do homogêneo. Os heterotops são mais difíceis de diferenciar do que uma ninhada de Golden Retriever. Eles se veem como norma, como um tipo comum, o que é bem típico do homem branco, que olha pra tudo que não é igual a ele como identitarismo. Esse macho acha que o mundo gira ao seu redor e que todos devem ensiná-lo, entendê-lo e aplaudi-lo. Ele não desafia a norma em nada. O hétero top, ele é uma invenção higienizada desse machão brutamontes, né, assim. Mas é a mesma performance, é a mesma narrativa, tem a mesma lógica hierárquica, a mesma lógica de gostosão, de que pode tudo, né, assim, de execução de poder. Ele é esse homem que está cumprindo a cartilha da masculinidade tóxica, que é a masculinidade que subjuga, que violenta, que oprime. Só que de uma forma que parece que ele é muito legal. Também representa o feminismo. Um monte de mulher é muito importante na minha família. Cara, eu não sou machista, bem pelo contrário. Eu não sou machista. Tipo Pokémon, o heterotop também tem sua evolução. Eles dizem que querem entender melhor o que é feminismo, que não querem dar bola fora. Tentam, ou pelo menos dizem que tentam, ser homens desconstruídos. E assim surgiu o heterotop do bem. Eu já fiz um teste de qual o tipo de heterotop que eu sou. Aí eu vi lá que eu era o heterotop do bem. O movimento dos homens discutindo masculinidade não começou agora com os reality shows. A discussão é mais antiga. Começou por volta dos anos 80, em resposta aos movimentos feministas das décadas anteriores. Se passa a pensar sobre masculinidade muito porque o padrão de socialização dos homens não estava dando conta de tantas mudanças que foram trazidas pelos movimentos de mulheres e feministas. Tipo, a gente não é mais, não dá pra ser mais esse cara, sabe? As mulheres estão na rua, estão na universidade, estão falando sobre seus direitos, estão controlando a sua fecundidade, então elas não querem mais sua família, não querem, querem ser mais só esposas, né? Mas a real é que a discussão da masculinidade ficou por muito tempo restrita às universidades e ONGs. O boom só veio mesmo depois de 2014 e 2015, quando as mulheres botaram o dedo na cara dos machos usando a internet. Aí, de lá pra cá, os caras perceberam que não dava mais pra agir igual os pais ou os avós deles agiam há décadas atrás. O mundo tinha mudado. O corpo é nosso! É nossa história! Diante desse cenário, começou a aparecer todo tipo de reinvenção sobre o que é ser um homem hétero desconstruído. A gente viu surgir o pai exemplar, que ajuda na criação dos próprios filhos. O esquerdomacho, que paga de sensível e preocupado com a justiça social, mas no fim só quer te comer e sumir. E o homão da porra, que é louvado por cumprir tarefas simples que as mulheres fazem todos os dias. E por outro lado, apareceram também grupos de homens reivindicando o lugar do macho viril e criando até o Dia do Orgulho Hétero. Mas o homem masculino não evita conflito. O homem masculino não busca paz o tempo todo. Me mostra do que você é capaz. Me dá essa voz, me dá. Deixa eu ouvir isso aqui. Me dá essa voz. Tá, mas e os tais desconstruídos? Será que eles são muito diferentes? Todos eles colocam a mulher no mesmo lugar. Então, qual é o lugar? Um lugar de objetificação, um lugar de imbecilização, um lugar de fragilidade, um lugar de incômodo, um lugar
de desumanização mesmo. Nossa, fica imaginando a cara do hétero top do Ben. Ninguém tinha explicado isso pra ele? Maldade, né? Os caras se esforçam tanto. Mas é que eu só fui saber disso agora. Mas olha, não tem problema discutir a masculinidade. Aliás, é preciso fazer isso. O machismo e a misoginia afetam os homens também. Então, a questão nem é mais sobre a necessidade de perceber que é preciso mudar. O que a gente está discutindo agora é o quanto essa mudança é de fato real. Ou se não passa de uma viagem do próprio ego, de um medo de ser cancelado. O homem branco, cisgênero, que é se identificar com o próprio gênero, hétero, é uma ameaça. Se um homem está disposto a mudar, ele tem que saber que vai ter que lidar com o desconforto. Não tem como querer ser desconstruído e permanecer no seu lugar de privilégio. Isso quer dizer que se chamar de hétero top do bem já é em si uma contradição. Se você é hétero top do bem, você nem está falando que é hétero top do bem, você nem está. Porque de alguma forma é uma afirmação da heterossexualidade, é uma afirmação de um padrão, né? E a gente quer o quê? A gente quer desestabilizar o padrão. Não porque você tem que pegar homem por aí, virar viado e tudo mais, mas porque você não tem que levar isso como uma questão de orgulho. É por isso que muita gente, inclusive eu, vê esse tipo de macho que se diz heterotópico do bem com o pé atrás. Ele sabe ler, usa celular, usa o Google, viaja pra fora do Brasil, faz MBA, investe dinheiro. Não é como se ele tivesse desembarcado hoje, no século XXI, e precisasse que a gente fosse a Wikipédia dele. Eu falei traveco. E é travesti, não é? É travesti. Não é traveco. Tipo assim, não é mesmo. E traveco é utilizado nesse lugar pejorativo, né? É, eu não sabia. Eu acho que a forma como vem sendo feita, ela diz muito mais de um... ressignificar ou limpar a barra, a imagem, do que de fato uma transformação. O homem que pensa assim, cara, eu quero rever essa parada de negócio de masculinidade, bicho. Ele tem que ir pra terapia, amore. Ele não tem que ir pra internet botar a cara dele e falar assim, eu traí porque eu fui traído, eu sou um homem desconstruído. Ele não tem, porque isso é um paga-mico, entendeu? Então assim, o que ele quer é um biscoito. O que ele quer é, nossa, parabéns, é isso que ele quer. Meu recado para os homens que dizem que querem ser melhores. Você já sabe o caminho para se desconstruir. Leia e ouça o que pessoas diferentes de você têm a dizer. Eu sei que até agora podia parecer que você era o centro do universo, mas você não é, tá? Então, pode continuar usando camisa polo, copo Stanley, jogando beach tênis em cidade que não tem praia. Seja cafona, seja feliz, só não seja um machista. Gostou desse vídeo? Então não esquece de curtir e compartilhar. A gente faz jornalismo independente e assim você ajuda o nosso conteúdo a ir mais longe. Um beijo e até o próximo vídeo.